com ela? Tá doente? Mas é sério. Não tem como eu sair daqui. Não, o tio acabou de deixar eu cuidando do mercadinho, não tem como eu sair. Não, pra sair daqui eu tenho que arranjar alguém pra ficar no meu lugar, eu não posso ir do nada. Tá, eu vou fazer o possível. Tá, beijo, manda um abraço pra mãe. Tchau. Tô bem arranjado. Logo agora que eu tô tomando conta do mercadinho, minha mãe liga falando que minha mãe tá passando mal, que eu tenho que visitar ela. O problema pra eu visitar minha mãe é que eu tenho que deixar alguém tomando conta do mercadinho. Mas quem que eu vou deixar tomando conta do mercadinho? Eu tava lá na casa do Ademir, da Spitzer. Eu tava lá no churrasquinho. Rapaz do céu, um carro me perdeu o freio lá em cima do morro. Nossa. Veio descendo sem freio. Mas pegou bem no muro da casa do Ademir. Nossa, que verdade. Mas acabou com o carro. Nossa senhora. O motombrista saiu voando pelo brilho da frente. Nossa. Ele saiu voando, passou pelo muro, foi cair em cima da mesa. Da cozinha da Ademir. Que morte trágica, hein, moleque? Não, mas não morreu. Não? Morreu? Não morreu. Ele caiu em cima dos pratos, dos garfos, das facas, mas se cortou inteiro, coitado. Nossa senhora, aí morreu, né? Não, não morreu. Não? Morreu? Morreu. Vai, ele tava deitado lá em cima da mesa, foi levantar. Esgarrou no lustre da cozinha. Rapaz, mas levou um choque de 3.424 volts e meio. Você é feio, você é alcoólico, você faz mal para as pessoas, você causa acidentes. Não, tá? O vinho respondeu? O vinho respondeu. O que é? Em compensação, minha mãe é uma uva, é a tua que é uma vaca. Ah, você tá de brincadeira. É sério? Eu figuro. Você tá de brincadeira. Não pode pensar em sua avó já. A minha avó é louca. Eu sei que é. A veia tá louca. A veia agora começou a passar batom, rímel, que mais? Que as meninas usam aí? Blush! Não, não.